E eu trabalhei e não consegui o devorador de fogo, gente. Eu dizimei, mas eu não consegui juntar dinheiro para carteira, porque só Jesus está caro, né? Então, o que aconteceu? Eu tive que ser mandada embora para ganhar rescisão e com ela eu pagar minha carteira. Aí eu falei assim, glória a Deus. Mas eu sabia que o trabalho de Deus não era que eu trabalhasse para ser mandada embora para comprar carteira. Isso é uma bênção. Sendo que a bênção de Deus é maior. Porque além de ganhar carteira, eu agora sei que é plano de Deus. Ele faz as coisas certas na hora certa. Porque agora eu estou tendo mais tempo para trabalhar na casa do Senhor. E essa palavra, por que essa palavra está muito bem? Dois. Porque eu realmente assim pensei em murmurar. Mas eu vigiei e meu pai fica, para de ser murmurador, para de ser murmurador. Então eu segurei e não murmurei. Por quê? Hoje é culto de missões e a gente não sabe o quanto que as pessoas, quando elas estão na obra missionária, o que elas fazem. E a gente acha que ficar sem um emprego é o fim do mundo, né? E Deus está provendo. Eu estou viva, eu tenho alimento, eu tenho casa. Deus abençoa a gente com um carro. Então, as glórias e as bênçãos do Senhor, ela está vindo sobre a minha família. Então, eu pensei assim, Senhor, eu não vou murmurar. Eu só vou agradecer, porque é só bênção que está acontecendo na minha vida. Porque só eu, né, gente, ser desempregada para pagar a carteira. Estou muito feliz que vou tirar minha carteira e orem por mim que eu vou começar a minha aula prática. Amém?